There's far too many of you dying. You know we've got to find a way to bring some loving here today. Oh, oh, oh. Father, Father, we don't need to escalate. Worry's not the answer, for only love can conquer hate. Yeah, you know we've got to find a way to bring some loving here today. Oh, oh, oh. And picket lines, and picket signs, don't punish me. Pessoal aqui do Solar da Marquesa até parou para ouvir o ensaio aqui do meu convidado de hoje, que é o Ronald Ziegler. O Ronald está com um trabalho novo, ele já era da banda Magma, depois Mohameds, um trabalho bem consolidado já. E eu queria conversar começando pela infância mesmo, Ronald. Como é que começou essa paixão pela música? Diz que a tua mãe gravava em casa já, toda babona, gravando já a voz do filho. Como é que foi isso? Sim, oi Karina, tudo bom? Primeiramente, agradecer o convite de participar do programa. Sim, minha mãe, quando eu era muito pequeno, ela já me mostrou, muitos anos depois, umas fitas que ela tinha comigo cantando com um ano de idade, né? Eu até me impressiono, assim, de ouvir, porque eu acho que eu cantava melhor do que eu canto hoje, até, né? Com um ano. Era incrível. Mas eu não sabia nem falar direito, tanto que eu não sabia pronunciar direito, mas muito no tom, assim, né? Cantando muito no tom. E aí cantava, quando eu era pequeno, cantava sertanejo, né? Que era o que tava, que rolava bastante na época, Chitãozinho Chororó, né? Que eu me lembro que tinha uma música que eu cantava. E daí segui a minha vida, assim, minha infância sendo mais instrumentista, né? Sempre fui tocar no piano, tocava percussão no conjunto da Fundação Evangélica, né? Uhum. Tocava violão, depois aprendi violão. Que idade tu tá hoje? Tô com 33 anos. Ah, 33 anos. Já é uma carreira, hein? É, já é uma carreira. Pois é, e agora, como tu falou, a gente tá com um trabalho novo, chama Ronald Ziegler and the Sun, que é nosso trabalho que a gente tá mais se dedicando, que eu nunca me dediquei tanto a um trabalho na minha vida, né? É um disco que eu estou fazendo em parceria com o Bozo, que é o que compôs as músicas comigo. E em breve a gente está lançando, né? A gente está trabalhando forte nesse disco aí já. Fala um pouquinho do Bozo, assim, que figura é essa aqui, da música? O Bozo é o baterista da Mohameds, né? Era o baterista Mohameds. Nós nos encontramos no início da Mohameds, nós nos encontramos, digamos assim, os rapazes que ficaram solteiros e resolveram fazer uma banda, porque ficaram os amigos solteiros, um era guitarrista, um era baterista, uhum. E eu vocalista. A gente procurou um baixista e fizemos a banda, né? Foi assim que começou a Mohameds, né? Bem espontaneamente. E aí nosso gosto musical também fechou muito, e ali a gente começou até a criar um... como é que eu vou dizer? A gente começou a se encontrar como músico, juntos, uhum. Né? E começamos a ouvir coisas, e a gente começou a gostar de tudo isso, e com isso eu e o Bozo resolvemos compor o disco, né? Compor músicas para lançar um trabalho, né? O Bozo me sugeriu fazer isso, né? Uhum. Para lançar um disco meu, com meu nome e tal, para que a gente justamente pudesse viajar e não tivesse preso a uma banda, assim, a um nome de banda, né? Eu, unicamente por isso o trabalho está levando meu nome, né? Uhum. Para ser o cantor. Tá, e me diz assim, qual é que é as tuas referências, o que que te inspira, assim, na música? Parece que tu gosta bastante dos anos 70, tu tem uma pegadinha mais assim no soul, alguma coisa. Como é que é? O que que te inspira? É, isso aí. A gente gosta muito dessa época dos anos 70, que foi uma época muito criativa de música, que foi uma época onde a sonoridade com disco de vinil, né, tinha uma altíssima qualidade de áudio. E pelas composições maravilhosas, pela mensagem que eles passavam, né? Sempre tinha uma coisa muito profunda nas mensagens e tal. Eu acho que é isso que nos encanta, assim, na música, né? Tu conhece bastante, então, um trabalho, assim, da época da Motown, assim, isso também entra? Exatamente, isso aí. De Stevie Wonder, de Michael Jackson, de Commodores, de toda essa Motown aí, com certeza, é a nossa inspiração. E tu tem como fazer pra gente uma palhinha, assim, de alguma figura que te inspire bastante, assim, dos anos 70, 80? Uhum. Como é que tu poderia fazer? Olha, posso fazer uma capela de Billie Jean, de repente, de Michael Jackson. Eu ia adorar.
She was more like a beauty queen from a movie scene. I said on my, what do you mean? I am the one who danced on the floor and around. She said, I am the one who danced on the floor and around. Muito legal, muito legal. Agora, o Michael Jackson tinha aquela coisa, Michael Jackson e Prince, né? E sim, tu também canta, Kiss. Eu vi um show de vocês no Rio de Janeiro. Quando é que foi esse show e como é que foi essa experiência desse show no Rio de Janeiro? Eu vi tu cantando Kiss do Prince, eu achei muito legal. É verdade, tem esse vídeo no YouTube, o pessoal pode procurar no nosso canal no Facebook. São músicas que nem a gente fala, são músicas que nos encantam e nos inspiram, e eu acho que por isso o nosso show também é tão contagiante. As pessoas também sentem que a gente está gostando muito de fazer aquele show, né? E o Prince é um artista fantástico, incrível, que lançou milhares de discos, né? E tem muitas músicas que a gente gosta muito, e uma delas é a Kiss que a gente toca, né? E do Prince, tu tem visto, assim, o que ele tem feito nos últimos tempos? Ele tá completamente diferente, né? E agora não é mais Prince, né? Ele continua com aquela história do nome em código lá, que ninguém sabe. É, ele teve uma época que era The Artist, né? Não sei se ele continua sendo The Artist, mas ele teve um lance lá de direito autoral, lá, uma confusão desse nível, né? Mas a última coisa que eu vi dele foi que ele lançou um disco em parceria, na verdade participou de um disco da backing vocal do Steve Wonder, que é, eu também tive a oportunidade de ver Steve Wonder ao vivo no Rock in Rio. Uau. Acho que foi em 2013, se não me engano. Uhum. E foi um show fantástico. E aí eu comecei a seguir também a backing vocal, que eu achei ela muito boa cantora, né? Os quatro backing vocals eram maravilhosos. E aí eu vi que ela lançou um disco e ele participou desse disco. Essa foi a última coisa que eu vi dele. Tá, e quais são, assim, você já tem material suficiente para fazer um álbum, né? Com composições próprias, é isso? Sim. Totalmente composições próprias? Sim. Totalmente. Nós fizemos um disco com 10 músicas, uhum, que inicialmente, né? Nós temos um monte de músicas, mas nós decidimos por lançar 10 agora. Esse trabalho está sendo feito já há 4 anos, né? Um trabalho que está sendo feito muito minuciosamente, com muitos músicos amigos, né? Eu agradeço a eles todos os dias, né, por terem participado. Músicos muito talentosos aqui da região. Uhum. E a gente está se dedicando muito porque a gente quer o máximo de qualidade nesse trabalho. A gente quer lançar o trabalho quando ele realmente estiver consistente, assim, né? Digamos assim, com a qualidade que a gente sonha, né? Uhum. A gente está buscando uma qualidade dos anos 70, hoje em dia, uau, com um recurso menor ainda, né? Então é um desafio muito grande. Requer muito talento e muita dedicação, assim, né? Muita atenção para os detalhes, né? E como é que é o nome desse trabalho? E ele vai ser todo em inglês, então qual é a tradução desse título do trabalho, assim, tu poderia dizer pra gente? Sim. O nome do disco é For a Better World, We Do It Good, né? Que seria, para um mundo melhor, nós fazemos bem, nós fazemos direito, nós fazemos da maneira certa, né? Nesse sentido. É uma mensagem, ele passa toda uma mensagem de positividade e de amor entre as pessoas, de bondade entre as pessoas, né? Que é uma coisa que eu acho que hoje está se precisando muito, né? De uma bondade, simplesmente pela bondade, não esperando alguma coisa em troca, né? Ser bom para receber coisas boas automaticamente, né? E essa tua afinidade com o inglês vem de casa, né? Como é que é o nome da tua mãe? Desculpe. Sim, minha mãe é Dona Helena. Um beijo, Helena. E ela é professora de inglês, é isso? Sim, ela foi professora de inglês a vida toda. Agora ela está aposentada, uhum, trabalhando com uma loja de uma livraria, né? Sim. E inclusive ela está na Feira do Livro aqui em Novo Hamburgo, que agora está ocorrendo.
E, mas ela sempre, desde pequenininho, me dava muito material em inglês para eu ficar brincando, fitas, coisas para colorir. Então é uma coisa que eu sempre fiquei ouvindo em inglês, então eu tenho uma facilidade para não ter um sotaque forte, assim, brasileiro, de português, né? Assim, digamos assim. Uhum. Isso facilitou muito para minha carreira, que é uma coisa que impressiona também nos shows, né? Uhum. O inglês. E me diz então, desses discos, o disco todo que tu tá falando, que tu tá preparando, provavelmente vai ser lançado dentro de 2016. Sim, sim, com certeza. Eu até gostaria que fosse antes. A gente tá com alguns percalços, a gente até tá fazendo diversos shows aqui pela região, justamente para arrecadar o dinheiro que a gente precisa, porque nós estamos fazendo, como eu te comentei, a gente tá fazendo em Londres a mixagem e masterização, que é a finalização do disco, e com o câmbio do jeito que tá, né, então as coisas só vão piorando para o nosso lado, mas a gente tá forte, fazendo muitos shows aí para conseguir o dinheiro para a gente conseguir finalizar o disco, agora que é o principal é isso, né, nesse momento. E o estúdio Metrópolis, que também, né, passou gente bem famosa, tu me falou, Xadê, e agora também esse sucesso, como é que é o nome do grupo que tá agora? Sim, hoje em dia, o Ed Sheeran é uma referência, eu acho que é um super artista agora que surgiu, né, tá tocando em tudo que é lugar, novelas, rádios, então ele é um cara que também fez esse processo nesse estúdio, né. E como Amy Winehouse, Rolling Stones, Xadê, Simply Red, né, grandes artistas usaram esse estúdio porque ele realmente é uma referência para esse processo, né, para a qualidade. Então tá, então a gente agora vai ficar, vou pedir para ele tocar uma música para a gente. E o que tu vai trazer para nós aqui para encerrar o programa de hoje, cá entre nós? Eu vou tocar então uma música do disco. Eu posso tocar uma música do disco, que se chama Good To Be Lover, e foi composta também por mim e pelo Bozo, né? Então vamos lá. I'm telling you, girl, that I'm good to be lover. I'm gonna be here to satisfy you in many ways. It's gonna be you. Couldn't be another. It's gonna be you to make me feel like I'm taking. I'm telling you, girl, that I'm good to be lover. I'm gonna be here to satisfy you in many ways. It's gonna be you and couldn't be another. It's gonna be you to make me feel like I'm taking. Cause you will remember till the day I die. I'll make you feel alright. And I will remember till the day you die. You make me feel so fine. You girl, you girl, you girl. I'm telling you girl, you girl, you girl. I'm telling you girl. Yeah.